é trabalhar por sua gente, tem compromisso com o povo do Maranhão. Ele é sincero, é sério e competente, usa sabedoria quando toma decisão. Amigo de Dilma e do nosso presidente, como seu ministro ajudou toda a nação. De novo no Senado, pra nós é importante contar com a coragem e a firmeza de Lobão. Lobão, Lobão, com Roseana aqui e Lobão em Brasília. É São Luís que cresce, Imperatriz que brilha. É o que a gente quer pra todo Maranhão. Mais igualdade, justiça, a gente quer.